cara, eu cansei. Eu vou arranjar um amigo. Nem que seja a última coisa que eu faço. Oi? Oi, moço, tudo bem? Então, na realidade, não importa onde eu vá, ou com quem eu fale, ou onde eu esteja, parece que eu não consigo arranjar amigo, parece que ninguém se importa. Você nunca teve um amigo? Então, eu já tive um amigo uma vez, era o Miguelito. Então me conte mais sobre o Miguelito. Ele morava na sua rua? Era filho de algum amigo dos seus pais? Então, na verdade, ele meio que era imaginário. E além do amigo imaginário, você já teve mais algum? Então, eu tenho um pouco de dificuldade, na verdade, em arranjar amigos. Você não quer sair, tomar um café, alguma coisa, ir no cinema? É uma... Nossa, nossa, que pena, acabou o nosso horário. Vamos, né? Quem que eu tô querendo enganar, cara? Eu nunca vou ter amigo nenhum. Olá, amigo! Uou! Que diabos? Não sou o diabo! Não se lembra de mim? Não? Quem diabos? É você que está fazendo aqui? Eu sou o Miguelito, não se lembra de mim? Miguelito? Mas por quê? Por que você é um fantoche? Eu me manifesto em muitas formas. Quando tu eras uma criancita, eu podia ser apenas um amigo imaginário. Agora, como és adulto, eu tenho que ser algo mais crível. Mas por que agora? Por que eu tô ficando louco? O que está acontecendo? Estou aqui pelo mesmo motivo de antes. Você está precisando de um amigo? Não, não. Eu devo estar cansado, alguma coisa. Eu vou só tirar você e tentar. Acha que será tão fácil me tirar? Vamos, me dê uma chance. Pelos velhos tempos. Tá, mas o que você está pensando em fazer? O de sempre. Diversão. La ciudad se llama Duke, Nuevo México el estado. Entre la gente mafiosa su fama se ha propagado, causa de una nueva droga que los gringos han creado. Dicen que es color azul y que es pura calidad. Esa droga poderosa que circula en la ciudad y los dueños de la plaza no la pudieron parar. Cara, não me divirto assim há muito tempo. Por que você foi embora? Ah, sabe como é, você estava ficando mais velho e eu já não era mais necessário. Mas não se preocupe, nunca mais vou te abandonar. Beleza. Viu, Miguelito, eu vou pra aula amanhã na faculdade. Daí não sei se você quer ir junto ou alguma coisa assim. Não se preocupe, nunca mais vou te abandonar. Bom, então é isso. Boa noite, Miguelito. Buenas noches. Thank you.
Então, a minha aula acaba meio-dia, daí depois disso a gente pode, sei lá, fazer outra coisa. Opa, desculpa. Ah, culpa foi minha, eu tava distraída. Ah, eu sou o William, prazer. Prazer, meu nome é Vanessa. Que isso, é um papai? É que eu sou de um projeto social, que a gente anda na rua com o fantoche na mão. Daí quando a gente encontra alguma criancinha de rua, sabe? Coisa triste, assim. A gente faz um showzinho, né? Com fantoche pra alegrar elas e tal. É bem, bem legal. Nossa, que legal. Mas eu nunca peguei aqui. Que curso você faz? Eu faço psicologia. Nossa, eu tô atrasada, eu preciso ir. Ah, faz o seguinte. Liga pra esse número, vai ter uma festa amanhã. Aí me liga se você for. Você parece ser legal. Ok, tá bom, tchau. Você viu isso, Miguelito? Parece que alguém finalmente quis ser meu amigo. Pois é. Eu vi que o Stere também falou que eu era um mero fantoche, ao invés de me apresentar. Não é isso. Eu vou... Amanhã a gente vai sair junto. Vai ser muito divertido. A gente pode comer pipoca ou assistir um filme, alguma coisa assim. Ah, parece que isso será muito divertido. Agora vamos pra sala que eu tô atrasado. Cara, eu vou ligar pra aquela menina. Nós podemos fazer outra coisa. Quem sabe comer uma pipoca, assistir ao Senhor dos Anéis, jogar no Mortal Kombat. O que acha? Não, cara, você sabe que eu não consigo jogar Mortal Kombat com uma mão só. Eu vou pegar o telefone e vou ligar pra ela, tá bom? Parou? Fala, Vanessa, tudo bom? É, William, lá da faculdade, a gente se trombou e tal, você tinha falado da festa. Pois é. Acontece que eu arranjei um horário na minha agenda e tudo mais. Queria saber se vai ter como ir, alguma coisa assim. Uhum. Tá bom. Ok, beleza. Então daqui a pouco eu chego aí. Aham. Uhum. Ok. Tá bom. Beleza então. Tchau, tchau. A festa é hoje, Miguelito. Acho que eu vou lá. Parece que vai ser legal. Ah, você vai mesmo? Ah, eu acho que sim. Vai ser divertido. Oi, tudo bem? Você trouxe seu fantoche? Ah, pois é, que eu sempre levo ele junto e tudo mais. Pessoal, esse é o William. Opa! Oi! E qual é a do boneco? Ah, não é nada, não. Depois a Vanessa explica pra vocês. Cara, foi muito divertido hoje na casa da... O que tá acontecendo, Miguelito? Eu achei que eu fosse seu amigo. Sim, cara, você é meu amigo, mas é que... É tenso, né? Eu preciso de alguns outros amigos. Mas por quê? Não sou suficiente para você? Não é bem assim, é que é complicado. E o que exatamente é complicado? É que você não é real. Eu não sou real? Eu sei, Miguelito, mas é que eu preciso de amigos de verdade, entende? Eu sou o único amigo que você precisa. Uou, já tá na hora de você ir dormir, você não acha, Miguel? Você nem nunca me chama de Miguel? Ok, tá na hora de dormir já, Miguel.
Miguelito, quanto tempo? Miguelito? Miguelito? Parece que vou ter que agir de novo, não é? Uou, Miguelito! Eu achei que você tinha ido embora. Bem que você ia gostar disso, não é? Will. Você nunca me chama de Will. Bonnie, você nunca tinha me abandonado no sofá, não é mesmo? Miguelito, você tá me assustando. É melhor você sair daqui. Eu não vou mais sair. Nenhum de nós vai. O que você tá falando, ali? Como assim nenhum de nós vai sair? O que você tá falando? Para com essa brincadeira, Miguelito. Onde é que tá a chave? Você não precisa de chave. Você não vai sair daqui. Nenhum de nós vai. Eu não preciso mais de você, Miguelito. Eu tenho amigos de verdade. Não tem mais eu e você. Agora sou só eu. Bom, se eu não terei mais eu e você... Serei apenas eu. Miguelito, o que, que você... O que está fazendo, Miguelito? Me larga! Eu já falhei uma vez. E não vou falhar novamente. Então, foi você todo esse tempo. Você que estragou a minha vida. Você que não deixava eu ter amigos. E eu só queria o seu bem. E se eu não vou ser seu melhor amigo, ninguém mais vai. O que vai fazer, Miguel? Eu só saio de sua mão quando quero. E quem disse que eu quero você fora da minha mão? William, o que está fazendo? No, nós somos melhores amigos, lembra? Boa piada. Que horrível, não acredito que você tenha arrancado a mão fazendo salada. Acontece, né? Acontece com todo mundo, eu só preciso tomar mais cuidado. Como você é otimista, a maioria das pessoas estariam abaladas na sua situação. Sabe como é, a vida é uma só, a gente não pode ficar se preocupando com besteira. Eu vou jogar o lixo ali. Okay. Eu já volto.